Ai, cuidado. Que não é fácil, foda-se. Ô Rosca, é sempre apanhado pelo broeiro. O gajo não pode ir atrás de ti. Ó filhinho, filma aí esta linha. És mesmo maricas, broeiro. Filma aí esta linha. Armadilha bruta. Ah, vai estar. Foda-se. Já não vejo os pés metidos nos pedais. Uou! Tens de tirar o pé do, lado, do outro lado, caralho. Só tem que ir de trás. Aqui. Epa. Isto é uma linha do caralho, meu, foda-se. Fazê-la de seguida é lindo, meu. Lindo. Isso é mundial.